Oi, gente, tudo bom? Eu espero que sim. Hoje eu trago para vocês, eu vim mostrar esse kit de manicure coruja da Avon. No último vídeo de caixinha eu falei que eu ia fazer um vídeo dele em especial e tá aqui o vídeo, então vou mostrar para vocês. Ele é um pouquinho menor que a minha mão, a caixinha, ó, é assim. Legal vir assim numa caixinha, não só num pacotinho, né? Já gostei assim. Ó, veio daí no pacotinho. Vou colocar aqui na minha mão, ó. Como que é? Aí vem assim. Ele é muito lindinho. A tampinha aqui, ó, que é a parte da frente, ela é mais fininha. Aqui tem uma travinha, ó. Abre assim. Tá? O preço dela eu vou colocar aí na tela para vocês. Vai aparecer aqui, ó, o preço dela. Veio um espelhinho. Veio uma tesourinha. Eu achei muito delicado esse kit, muito lindinho, ó, uma tesourinha. Vem com uma proteçãozinha aqui na ponta, ó. Um cortador de unha, simples, normal. Esse negocinho de tirar a cutícula, ela é bem legal. Essa pecinha aqui. E veio essa lixa aqui de ferro. De alumínio, né? Ó. Ela até dobra, ó, ela é bem fininha. E assim, a bolsinha é bem reforçada, só a tampinha aqui que ela é mais molinha, mas ela é bem reforçada, bem forte. Ela aqui ela é almofadadinha, uma almofadinha. Muito lindinha, gente. Eu gostei bastante. Agora eu vou mostrar os negocinhos na mão. Que coisa linda. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, dá um like para me ajudar. Se inscreve aí, quem quiser. Beijos. Deus abençoe. Tchau.